tá comigo, Carlinhos. Ei, já sei diferente agora. Feriado! E tem um monte de gente em casa, uma hora dessa assistindo aqui o programa da comunidade. Bom dia, povo! O que importa é ser feliz. O que importa é ser feliz. Não importa se você afina ou desafina na hora que tá cantando no chuveiro. Não importa se você pisa nos próprios pés na hora que tá dançando. O que importa é ser feliz, gente. Olha, graças a Deus, meu Deus, se você fazer alguma outra coisa na vida. Que só dependesse de cantar e dependesse de dançar, tava frita. 10h57. Treme, treme. Vamos lá, minha gente, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Estamos começando esta edição. Um ótimo dia pra você. Um ótimo dia pra você que tá acompanhando hoje o programa da comunidade. Um ótimo dia pra você. Vem aí, Cris, aqui, né? Um ótimo dia pra você que tá em casa acompanhando a gente de folga. E essencialmente, especialmente, um ótimo dia pra você que tá de trabalho hoje. Pra você que é enfermeiro, você que é médico, você que é policial, você que é trabalhador da construção civil. Você que tá de plantão hoje aqui na TV fazendo reparos. Um ótimo dia pra você. O Ivan já saiu correndo desesperado ali, Carlinhos. Um bom dia pra você que tá lá no centro da cidade tentando vender as coisas aí do dia a dia. Um bom dia pra você que nesse feriado tá cuidando da família, mas também tá tentando fazer a comida, preparando o almoço, porque mulher não tem muito feriado não, né? Só se o marido for muito assim, se gostar de cozinha, né? Porque o marido não te ajudar em casa não significa que seja um marido ruim, não. Só se o marido gostar muito de cozinha. Porque se ele não gostar, ele tá em casa uma hora dessa vendo TV e tá lá pegada, né? No almoço, fazendo a comida, naquela correria, criançada em casa, te deixando doida. Mas que momento feliz, né não? Que alegria, que felicidade você tá com o marido em casa, tá com a família toda em casa nesse feriado. Um ótimo dia pra você. E um ótimo dia, principalmente, pra você que tem a família com os amigos. Que os amigos são a família e que tá hoje no trabalho, por exemplo, a gente tá aqui desde cedo aqui, eu brincando com todo mundo que tá de plantão hoje no nosso programa aqui na nossa redação. Eduardo, a Karina, o Marco, o Nelson, a Lu, a Lulima, o pessoal lá de dentro, o Cris, o Gesiel, Dona Jesus, que virou pra Carlinhos hoje cedo, se arrumando pra vir trabalhar. Pra onde é que tu vai? Tu vai trabalhar? Carlinhos fez só isso, ó. Foi embora. Nem respondeu, né, Carlinhos? Nem respondeu, mas tá aqui, olha, dançando sertanejo melhor do que eu. Bom dia pra todo mundo que vai ficar agora com a gente até 12h30, acompanhando essa edição do nosso programa da comunidade. Felicidade, viu, minha gente? Olha só, 10 horas e 59 minutos, já tem gente aqui do ENAF aqui chegando. Bom dia pra vocês, olha, que estão hoje noticiando aqui evento, que não tem jeito, é feriado. Ainda bem que a gente tá no ar, né, pra noticiar o evento. Olha só, gente, 10h59 vai já virar o relógio. Você já conhece as cestas Ótimo? Vamos falar de qualidade com preço baixo. Tá aqui, olha. São as cestas Ótimo. Com a vida tão corrida, né? A gente tá sem tempo pra ir pro supermercado. Não dá pra ir fazer as compras, ficar lá um tempão. Porque na hora da folga a gente vai pro supermercado. Não dá. Então é pensando nisso que as cestas Ótimo preparam você aí, prepara a cesta do mês pra você que é pai, que trabalha aí o dia todo, pra você que é mãe, que também tá trabalhando e o fim de semana é só pra curtir a família. E nós temos três tipos das cestas Ótimo. A gente tem a cesta Ouro, a cesta Prata e a cesta Bronze. A cesta Ouro nós já sorteamos, né? Agora nós estamos aqui com a cesta Prata e com a cesta Bronze, tá? Você vê aí o que é o tamanho da família. O tamanho da cesta é o tamanho da família. Lá em casa a cesta Bronze aqui a dar perfeitamente pro mês inteiro. Facilita a sua vida, seu dia a dia, que são produtos de primeira necessidade e muita praticidade. Mas se você prefere aí comprar, você vai comprar as cestas Ótimo com todos os cartões de crédito, vai comprar as cestas Ótimo com qualquer tipo de cartão de débito e, claro, vale alimentação também. Olha só que praticidade, entregue em casa. Já pensou? Fica em casa lá esperando. Liga para Cestas Ótimo pelo 991880321, 991880321 e você recebe a cesta inteira.
casa. Consulta a página no Facebook e veja como é que você participa dessa e faz essa economia com muita qualidade para as cestas Ótimo. E hoje nós temos o seguinte, nosso agora premiado de hoje vai ser com a cesta Ótimo. A gente vai sortear as duas, olha só que show. Quando eu disser alô, você não vai dizer alô, você vai dizer economia com qualidade somente nas cestas Ótimo. O quê? Repita! É, tem que repetir até ver se eu decoro, viu, Ricardinho? Eu não sei como é que eu não confundi o pobre do participante da semana passada. Economia com qualidade somente nas cestas Ótimo. Ok? Esse é o nosso agora premiado de hoje. Fica ligado você que tem do outro lado, viu? Cestas Ótimo. Que show, né? É o sonho. Eu sempre digo pra Robson lá em casa, pra marido, né? Sempre digo pra marido lá em casa. Marido, como eu queria uma governanta, marido. Pra governanta aí, no mercado pra mim. Arrumar a geladeira, né? A gente tá no supermercado, tem que botar tudo no saco. Chega em casa, tem que tirar tudo do saco e botar no armário, lá, botar na geladeira. Aí na hora que eu tô lá irritada porque tem que guardar as coisas, aí eu penso, oh, meu Deus, obrigada por eu poder ir pro supermercado e poder fazer as compras da casa, né? Vamos sempre ver o copo cheio, tá, minha gente? Nada de ficar vendo copo vazio, não. 11 horas e 2 minutinhos, deixa eu mandar um beijo pra Laura, porque hoje tomei café lá na Paulinha, e Paulinha tava reclamando porque eu não mandava beijo pra Laura. Laurinha, um grande beijo pra você, tá com 7 meses. Quando fizer um ano, avisa a gente que a gente vai. Vai eu, Ivanildo, vai todo mundo, tá? 11 e 2. Vamos lá para os nossos destaques do programa de hoje. Você que está acompanhando o nosso agora, presta atenção, porque infelizmente a gente tem notícia de polícia, ronda policial nesse feriado. E a gente vai trazer esse destaque para você, homem de 38 anos, conhecido como Magrão. É baleado na noite de ontem. O filho dele, de 1 ano e 7 meses, também foi atingido. Essa é a desgraça do acerto de contas, né? A criança que é inocente, não tem nada a ver com essa história, e tá aí, foi atingida com um tiro no umbigo, tá internada e a gente vai trazer como é que tá o estado de saúde dessa criança. Magrão, infelizmente, aí foi um acerto de contas que acabou sobrando para a criança, que não tinha nada a ver com isso. É destaque de polícia que a gente vai trazer. Vamos trazer também para você que tem do outro lado acompanhando o programa, cerca de... Olha o pessoal que tá trabalhando no feriado aqui, ó. Olha o pessoal que tá trabalhando no feriado. Cerca de 7 mil policiais vão reforçar a segurança na capital e no interior nesse feriado prolongado. Tá aí, ó. Nesse dia de Tiradentes, que também foi militar, que hoje também é dia do policial militar, a gente vai trazer para você que tá aí do outro lado, olha aí, pessoal no dia da folga, pessoal no dia do feriado, pessoal no dia que podia estar com a família aí, tá trabalhando para garantir nossa segurança. Obrigada! Antes de mais nada, muito obrigada. Vamos trazer também a Avenida Lores Cordovil, no entorno do Sambódromo, continua interditada. E a previsão é que as obras durem pelo menos 3 meses. Você tá vendo aí, olha, o igarapé passa por baixo ali da ponte, desse trecho ali, onde acabou na última forte chuva que teve, acabou abrindo uma cratera e a Lores Cordovil tá interditada. Você tá vendo aí, olha, esse trecho da rua totalmente interditado. E a gente vai ouvir aí qual é a opinião dos motoristas, o pessoal que está tendo que desviar esse percurso aí e está nessa dificuldade, tá? A gente vai trazer também a denúncia da comunidade. Hoje a denúncia da comunidade vem lá do Mauazinho, na zona leste da cidade. Mais uma vez, moradores reclamam de infraestrutura. Mais uma vez, moradores reclamam do lixo. Olha aí o lixo todo aí espalhado. Mais uma vez... O programa da comunidade traz a denúncia dos moradores que não vivem com dignidade. São 11 horas e 4 minutos. O programa da comunidade dessa sexta está começando. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Não sai daí, não.